franja da encosta, cor de laranja, capim, rosa, chá. O mel desses olhos luz, mel de cor ímpar. O ouro na nuvem verde da serra, a prata do trem, a lua e a estrela, anel de turquesa. Os átomos todos dançam madruga, reluz neblina. Crianças cor de romã entram no vagão. Oliva da nuvem, chumbo ficando pra trás da manhã. E a seda azul do papel que envolve a maçã. As casas tão verde rosa que vão passando ao nos ver passar. Os dois lados da janela. E aquela num tom de azul quase inexistente, azul que não há. Azul que é pura memória de algum lugar. Teu cabelo preto, explícito objeto, castanhos lábios, ou pra ser exato, lábios cor de açaí. E aqui, trem das cores, sábios projetos, tocar na central, e o céu de um azul celeste, celestial. Vânia Bastos, Vânia, obrigado mais uma vez pela participação aqui do nosso talento, aqui da nossa Record News e do nosso portal aqui, que é o R7.com. Eu que agradeço. Muito obrigado. Imagina. Vânia, você sabe que aqui é do Grupo Record. Sim. Aí você passou pelos estúdios da Record. É verdade que você trouxe um personagem da Record aqui para te acompanhar hoje? Especialmente aqui, ó, Moisés. Um prazer estar aqui. Igualmente. Grande pianista brasileiro, obrigado. Moisés Alves. Então, brincadeira por causa da novela, imagina, 10 Mandamentos, a novela está fazendo um grande sucesso aqui na Record, né? E o personagem principal, obviamente, é o Moisés. É o Moisés, abrindo o mar aí. É, abrindo o mar, deixando o pessoal alguns passos, outros ficam dentro d'água. Nem todos aproveitam. Exatamente. Vânia, como é que nasceu, então, a ideia de fazer um show com músicas do Caetano Veloso? Olha, em 1992, eu gravei um disco cantando Caetano. É o título. E esse disco, ele fez um bem muito grande assim, para a minha história musical, para a minha carreira. Foi um disco que o Eduardo Gudim teve a ideia e eu amei, porque a minha adolescência toda foi calcada em Caetano Veloso, tropicalismo, tudo aquilo. Que tanto eu gostava lá em Ourinhos, quando eu ouvia as músicas. Ourinhos, perto de Assis, no interior de São Paulo. Ah, sim, sabe tudo. E aí o meu irmão era o comprador de discos, mais velho que eu, ele comprava músicas boas, e eu ouvia muita coisa do Caetano. Quer dizer, anos e anos depois que eu vim para São Paulo, e já seria o meu terceiro disco solo, gravar o disco Caetano, eu achei assim, seria o quarto disco solo, na verdade. E foi um marco, porque o Caetano cantou comigo uma das faixas. Foi uma belezinha, assim. A gente cantou juntos aquela No Dia Que Eu Vim-me Embora, sabe? No dia que eu vim-me embora. Música linda dele. Pode ser mais uma, então? Vamos lá, Heródoto. Nossa Sampa. Música.
coisa acontece no meu coração que só quando cruza Ipiranga e Avenida São João é que quando eu cheguei por aqui eu nada entendi. Poesia concreta de tuas esquinas, da deselegância discreta de tuas meninas. Ainda não havia para mim, Rita Lee, a tua mais completa tradução. Alguma coisa acontece no meu coração que só quando cruza Ipiranga, Avenida São João, quando eu te encarei frente a frente, não vi meu rosto, chamei de mau gosto que vi, de mau gosto, mau gosto. É que Narciso acha feio que não é espelho, e a mente apavora o que ainda não é mesmo velho, nada no que não era antes, quando não somos mutantes. E foste um difícil começo, afasto o que não conheço, e quem vem de outro sonho feliz de cidade aprende depressa a chamar-te de realidade, porque és o avesso do avesso do avesso do avesso. Da força da grana que ergue e destrói coisas belas, da feia fumaça que sobe apagando as estrelas, eu vejo surgir teus poetas de campos e espaços, tuas oficinas de florestas, teus deuses da chuva, Américas de África, túmulo do samba, mas possível novo quilombo de zumbi. E os novos baianos passeiam na tua garoa. E novos baianos te podem curtir numa boa. Agora, realmente, a música é extraordinária, né? É extraordinário. É, extraordinário. Nossa. Acho que, não sei exatamente a música, porque conheço um pouco, mas digo, a letra da música, aparentemente é uma letra simples, não é. Né? Não é? Eu acho que ela é uma poesia concreta até essa música, estou enganado. Exatamente. É? Exatamente. É incrível, né? É. O caminho, o Caetano além de grande poeta, sei lá, esse sentimento que ele tem, é um cara muito inteligente, né? E culto, então, né? Então, cultíssimo, pra dizer que... né? Narciso já acha feio que não é espelho, quer dizer, tem que saber pelo menos quem foi o Narciso, né? Ela, ele com certeza sabe. Pelo menos com isso. Certeza, não é verdade? Incrível, não, é um cara muito culto. E é interessante também que a música ao mesmo tempo tem algumas críticas à cidade, às suas favelas, túmulo do samba, ela, que é uma pecha que os paulistas ficavam bravos quando, né? Quando mas do outro lado ele fala das suas meninas, etc, etc. Tem um jogo aí, né? Alguma coisa genial, sem dúvida alguma. E eu não sei se vocês concordam, mas, obviamente, os paulistas todos, eu nasci nessa cidade, minha família é do interior, lá perto de Ourinhos, por isso eu te falei. Mas eu digo, os paulistas, todo mundo sabia onde é que era o cruzamento da Ipiranga com a São João. Agora, o país já ficou sabendo depois do Caetano. Depois do Caetano. O pessoal que morava em outra cidade nunca ouvi falar em São João, conheci na Caipira. Aí, quando ele cantou isso, pronto. Passou para todo mundo conhecer. Então, a força, né? Tem muita poesia, força. Dele. E ele fala da poesia concreta, realmente, né? Falava. Dos campos. É, exatamente, Augusto de Campos. Campos, né? É.
A quem eu conheci o Augusto de Campos, ele falava, e outros poetas, uhum. E o Caetano, quando vinha a São Paulo, se reunia com esse grupo de poetas concretistas e tal. Sim, a coisa era de alto nível, é verdade. Exatamente. Eu acho que o Caetano é interessante, ele é capaz de cantar para diversos segmentos da sociedade, né? Ele canta coisa popular, mais sofisticada e muito sofisticada. Não, e de vez em quando ele aparece com um susto, assim, né? Com uma coisa que ninguém espera, aí ele vem dando louvores a pessoas que todo mundo rejeita, não sei o quê, não sei o quê. Ele vem, não, é legal, sim. Ah, e aí todo mundo já começa a olhar de outro jeito, né? Pois é, agora, eu acho que a história do Caetano, eu estou chutando aqui, quem conhece é você, não sou eu. É até uma história, assim, um pouco de amor e ódio por São Paulo. Uhum. Eu me lembro, isso é do meu tempo também, né? A apresentação, não me lembro exatamente em que teatro, em que ele briga com o público, né? Xinga o público, vocês são os burgueses, blá, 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 esculhamba com o público, aí o pessoal vaia, ele não consegue cantar, aí o pessoal vaia de novo. Ficou famoso essa... Né, foi essa... no Tuca isso, acho. Foi no Tuca, será? Uhum. No Tuca. Acho que foi. É. Mas essa história de amor e ódio por São Paulo, acho que todo mundo que vem de fora percebe essa dualidade que o Caetano também percebeu. Então, ele falou aí para muita gente, sabe? Eu também senti muito, muito disso com São Paulo. Sinto até hoje, mas a parte do amor, ela vai te invadindo, assim, e aí ela te esgota. O ódio vai embora, fica só o amor. Sem dúvida. São Paulo. E acho talvez, até, não sei se vocês concordam com isso, mas vamos dizer assim, a grande explosão dele nacional foi aqui na Record, nos festivais da música popular. Ela, sem dúvida. Caminhando Contra o Vento, acho que foi aqui que apresentou, num dos festivais. Foi num festival, acho que da Foi daqui da Record, não me lembro exatamente qual. Uhum. Mas eu digo, aí a Record, na época, os festivais tinham uma audiência muito grande, quer dizer, a hora que ele cantou isso... Veio abaixo. E o Brasil tinha essa abertura muito grande, né? A coisa acontecia aqui numa noite, na manhã seguinte, todas as rádios do Brasil já estavam tocando. As pessoas cantavam na rua, né? Me lembro que as pessoas cantavam na rua, sem lenço e sem documento. Você vê? Acho que todo mundo queria andar sem lenço, sem documento. Principalmente sem documento nessa época, porque na época da ditadura militar o negócio era meio bravo. Exatamente, é mesmo. Nossa Senhora, ele captou tudo, né? Captou, realmente. Ele, por onde ele passa, ele vai captando tudo, é uma beleza, né? Exatamente. Pandé, podemos ouvir mais uma ou não? O que, que a gente vai agora? O sol. Ah, essa eu vou cantar em pé, tá, Heródoto? Oh, lógico. Tudo bem. Luz do sol, que a folha traga e traduz, e vê de novo em folha, em graça, em vida, em força e luz. Céu azul que vem até onde os pés brotam na terra, e a terra inspira e exala seus azuis. Reza, reza o rio, córrego pro rio, o rio pro mar. Reza, correnteza, roça, beiradora, areia. Marcha um homem sobre o chão, leva no coração uma ferida acesa. Dono do sim e do não, diante da visão da infinita beleza. Finda por ferir com a mão essa delicadeza, a coisa mais querida, a glória da vida. Luz do sol, que a folha traga e traduz, e vê de novo em folha, em graça, em vida, em força e luz. Vânia,
A gente vai fazer, então, um rápido intervalo. Você está nos acompanhando aqui no nosso programa Talentos de hoje. Uhum. E a gente volta com a nossa convidada, a Vânia, e o Moisés, que não é o outro Moisés. Esse aqui é o Moisés, grande pianista. Daqui a pouquinho a gente está de volta, até já.